Hoje temos aqui um par de caixas da Pioneer, né? Caixas vintage, antigas e em muito bom estado. A gente começa vendo aqui madeira, né? Em muito bom estado. Aqui a gente tem o serial dela, né? Em tinta. E o modelinho aqui, ó, CSE320. Caixas de muito boa qualidade. A gente vai vendo aqui a madeira muito bonita dos dois lados. Eu vou virar aqui a caixa. Elas não são tão grandes assim. A caixa é muito bonita. A gente vai vendo aqui, ó, muito equilibrada, né? E eu vou dar algumas dimensões aqui para vocês. A largura 24 centímetros, profundidade 22 centímetros e altura 45 centímetros. A gente vê um lindo Twitter aqui e um falante. Vamos ver aqui também, mostrar com a fitinha, ó. 8 polegadas, tá certo? Então são caixas aí de pequeno porte, um ótimo acabamento e em muito bom estado. A gente vai vendo a outra aqui, ó. Eu vou mostrar bem essa parte de baixo, porque tem uma marca de tinta aqui, mas não tem esfarelamento, não tem estufamento, nada do gênero. Tem o selinho aí com o modelo do mesmo jeito, né? Os bornes, e ela está muito bonita dos dois lados também. Vamos virar aqui, ó. A gente vai apreciar também o Twitter, o falante. Ela tem aqui esses velcros para colar uma tela, mas ela não tem a tela, tá? Tá assim mesmo. Vamos pôr então um som para a gente ver o funcionamento dessas caixas. Pioneer de muita, com muita qualidade. Eu vou ficando por aqui, agradeço sempre a atenção de todos vocês. A gente se encontra no nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Grande abraço a todos, até lá!